Bom mesmo é surpreender quem a gente ama, dar aquele tempero especial na relação, inovar com criatividade, uma pitada de ousadia. A Belém Sex Shop tem tudo o que você precisa. Produtos estimulantes, fantasias eróticas, uma infinidade de possibilidades para apimentar e estimular o prazer. Acesse belensexshop.com.br ou ligue 3086-4846. Use e abuse da imaginação, seja quem você quiser. Mas antes, passe na Belém Sex Shop.